eu optei por essa abordagem, aproximando um pouco o Apocalipse, mais como gênero literário bíblico do que como o livro do Apocalipse em si, da crise nas infinitas terras, porque há algum tempo isso era uma coisa que estava um pouquinho no meu horizonte, no sentido de que, às vezes, a gente olhando para as produções da DC, principalmente as produções ali da Era de Ferro, um pouquinho antes da Renascença, a gente identifica muito a questão apocalíptica no Reino do Amanhã, e realmente é, né? O Reino do Amanhã, ele tem uma estética e tem uma construção de texto apocalíptica, mas para mim a Crise nas Infinitas Terras é muito mais, tem um impacto muito mais apocalíptico no universo DC do que o próprio Reino do Amanhã. Bom, quero saudar a todos, perdão pela brincadeira ali da Sexta-feira Santa, mas um tempo atrás ali eu conversando com o Maurício, o Bruno e o Gelson, eu disse, vem cá, vocês percebem que a nossa presença é em plena Sexta-feira Santa, então, beleza, né? A gente está aí. Uma alegria a gente poder estar aqui de novo nesse espaço tão privilegiado de pesquisa, de compartilhar as nossas leituras e aquilo que a gente vem trabalhando. Só me apresentando brevemente, enquanto carrega aqui a apresentação, eu sou coordenador de pesquisa e extensão da Faculdade Dom Bosco, em Porto Alegre. Sou egresso das Faculdades Este, do doutorado em teologia, e venho desde a minha pós-graduação, na verdade, em ensino religioso, eu venho trabalhando um pouco com essa aproximação entre cultura pop e religião, né, principalmente numa leitura mais hermenêutica de símbolos, mitos e ritos, no sentido de identificando nas produções de cultura pop onde estão os vestígios ou as linguagens religiosas indiretas, ou seja, onde é que se encontram as influências do campo religioso nessas produções. E quando a gente trata de cultura pop norte-americana, sem dúvida, a gente vai encontrar muita influência das tradições judaica e cristã, desde porque vários criadores clássicos de HQs são ou eram, né, quando vivos, da tradição judaica, né, os criadores do Superman, Stan Lee, Jack Kirby, todos eram judeus. Não sei se frequentadores ou não da tradição religiosa, mas enfim, tem uma grande influência cultural neles, né? E daí isso é inescapável quando se criam personagens, que a gente coloque lá também essas questões. E também a questão da gente ter na própria cultura ocidental uma grande influência cristã. Isso é interessante frente ao que o Bruno apresentou, né? Dessa coisa da teocrasia, né? Porque sempre a gente tem que relativizar essas influências, olhando também a chegada do cristianismo no continente americano como um projeto colonialista. E, ao mesmo tempo, dentro do mesmo cristianismo, a gente identificar as vozes proféticas que denunciaram esse projeto colonialista. Quando a gente trata de Estados Unidos, a gente tem as peculiaridades, né, do cristianismo quando chegou aos Estados Unidos, né, com suas variações e com aquilo que a gente hoje identifica. Quero saudar aqui o meu amigo Rubem, meu colega ali de doutorado, e quero dizer, Rubem, eu vou te alugar agora, porque aqui está um grande especialista em Bíblia, então fica à vontade para me interromper aí, Rubem, participar também dessa fala, quando a gente tratar ali do Apocalipse, né? Porque vou entrar no teu campo, né? A questão bíblica na teologia, ela é um campo bem específico, né? E aí, quem tem realmente quem tem isso como objeto de estudo, com certeza vai ter muito mais detalhes aí para acrescentar. Então, a minha colocação tem esse título, Novo Céu e Nova Terra, a dimensão apocalíptica da crise nas infinitas terras, né? Então, vou desenvolver um pouquinho essa aproximação entre a crise nas infinitas terras, a super saga da DC de 85, e o gênero apocalíptico bíblico. Claro, quando a gente for tratar desse gênero, a gente vai acabar recorrendo ao apocalipse mais conhecido da Bíblia, que é o Apocalipse de São João. Mas aí nós vamos chegar lá para entender. Pode passar, Maurício, por favor.
Então, primeiro contextualizando, né, o que foi a Crise nas Infinitas Terras, foi uma super saga da DC, lançada em 1985, quando a DC completou 50 anos. Nos Estados Unidos ela foi publicada ao longo de um ano inteiro, então nenhuma outra revista da DC em 85 foi publicada, a não ser a saga da Crise nas Infinitas Terras. E a grande questão da crise, o grande diferencial da crise frente a outras sagas e crossovers e tal, que já estavam ocorrendo tanto na DC quanto na Marvel, é que a crise ela reuniu todos os personagens da DC, sem exceção. E isso foi intencional, e isso foi uma coisa muito difícil. No Brasil, saiu em 1987, pela editora Abril, então aqui tem algumas capas das edições brasileiras, e ela não levou um ano sendo publicada, ela foi desdobrada nas diversas revistas de linha da DC, então foi bem menos tempo, né? Então ali ela começa na revista dos Novos Titãs, ali número 12. E aí se desdobra nessas outras, né? Na revista do Super-Homem, naquele tempo era assim, né? Super-Homem, Superpowers, enfim, todas as revistas de linha da DC, se eu não me engano, em 87 foram publicando parte a parte a saga da Crise nas Infinitas Terras. Ela teve um impacto muito grande, eu lembro muito bem quando eu tomei contato com a Crise, ela já estava sendo anunciada. Ela saiu depois das Guerras Secretas da Marvel, e eu lembro que as Guerras Secretas, quando saiu, foi uma coisa super impactante, porque saiu em revistas separadas, aqui no a, aqui pela Abril e tal, né? E aí, quando anunciaram a crise, só fazendo uma pequena memória daquela época, a reação assim minha e dos meus amigos leitores de quadrinho, né, naquele tempo, eu estava no primeiro ano do curso de magistério, de 87, foi assim: ah, olha aí a DC imitando a Marvel. E aí, quando sai a crise, a gente começa a se dar conta que a crise era uma coisa gigantesca e que, na verdade, as Guerras Secretas foram mais uma jogada de marketing da Marvel do que outra coisa, né? Então, a crise ela tem um peso muito grande dentro de todo o universo DC, do universo super-heróico, porque ela vai influenciar depois várias questões que vão aparecer, inclusive, na Marvel. Não com a saga em si, mas o estilo narrativo da saga vai influenciar outras coisas. Pode passar, Maurício. Bom, aí estão os autores, Marv Wolfman e George Pérez, né? O George Pérez, ele fez as ilustrações, Marv Wolfman o roteiro, e lá, eu não me lembro a partir de qual número, o George Pérez também foi o roteirista, né? Co-roteirista com o Marv Wolfman. O Pérez, ele aqui, eu acho que esse aqui é o grande trabalho do Pérez, porque ele consegue aqui desenhar todos os personagens da DC e com uma de uma forma minuciosa e fim, né, com aquele estilo clássico dele, esse grande artista que nos deixou recentemente, né? E ele estava nessa época fazendo alguma coisa para Marvel, não me lembro o que que era, e daí ele vai lá para fazer a crise, né, a convite da DC. Na verdade, foi uma briguinha ali com a Marvel e a DC coopta ele de novo. Mas a crise ela nasce muito antes, né? Foram 4 anos de pesquisa sobre todos os personagens da DC que começam com uma questão muito prática e editorial, que era a confusão que havia entre linhas de tempo, cronologias de personagens, devido ao grande número de personagens e a entrada desses personagens na linha editorial da DC por diversas vias. Alguns eram personagens antigos, outros eram personagens de outras editoras. Então, lá pelas tantas, aparecia um personagem fazendo uma coisa numa história que não fazia sentido, porque numa história anterior, de muito tempo atrás, aquele personagem tinha feito exatamente o contrário. Enfim, questões que foram demandando para DC. Não me lembro agora quem começou essa pesquisa, se foi o Marv Wolfman mesmo. Ele começa uma pesquisa sobre todos os personagens da DC, leva 4 anos, não tinha internet, não tinha Google, foi uma pesquisa de biblioteca mesmo, da biblioteca da DC. Cada personagem da DC, o que que ele fez, quando é que apareceu primeiro, por aonde que ele andou, enfim. E disso vai nascendo a ideia de reorganizar a casa. Porque a DC, quando estava chegando perto dos seus 50 anos, ela estava realmente com um monte de personagens e com linhas de narrativas muito confusas. Então, eles querem reorganizar a casa, e daí, então, se marca para 1985, que é o cinquentenário da DC, o lançamento dessa grande saga que é a Crise das Infinitas Terras. Muitas dessas informações aqui a gente tem naquela que a Panini chamou de edição definitiva da Crise nas Infinitas Terras, onde tem alguns extras bem volumosos, mostrando toda a correspondência interna ali
dos editores da DC, enfim, da direção da DC, tomando decisões sobre como seria a saga, que personagens morreriam, enfim. Então foi uma saga colocada ali para reorganizar o universo DC. Seguimos, pode passar, Maurício. Bom, tudo começa com a, todo mundo sabe, né, a publicação em 1938 do primeiro número da Action Comics, com o aparecimento do Superman. A partir dali se desencadeia um universo super-heróico. Na DC, mais tarde, a Marvel vai fazer um universo super-heróico, pegando personagens contemporâneos ao Superman, como o Tocha Humana e o Namor. Mas a DC, que não era DC ainda, né, ela vai começar com isso. E a gente sabe, não vou entrar aqui em detalhes, né, sobre as grandes fases aí da superaventura, do universo super-heróico, né? Era de ouro, era de prata, enfim, mas a gente sabe que a gente tem uma primeira grande era, que é a era de ouro ali, desde o surgimento do Super-Homem, Superman, até o final da Segunda Guerra Mundial, né? Onde vários personagens vão aparecendo, vários personagens vão sendo colocados na linha editorial da DC, e depois a gente tem uma baixa a gente tem uma baixa de vendas de super-heróis com o início da Guerra Fria, o fim da Segunda Guerra, e uma retomada do universo super-heróico com o macartismo, com aquele selo do Comics Code Authority. Isso começa, né, a retomada ainda dos super-heróis, e daí a DC faz um reboot. Vejam que hoje a gente fala muito em reboot, né, e isso só é um lugar comum, mas o primeiro grande reboot talvez tenha sido esse que a DC fez na década de 50 ainda, quando ela pega e atualiza alguns personagens clássicos, como Superman, o Batman, Mulher Maravilha, coloca eles com a mesma idade, contemporâneos ao tempo que se estava vivendo, né, e mantém eles assim, e ao mesmo tempo recria alguns personagens como o Flash. E o Flash, nesse primeiro número aqui que ele aparece na Showcase, ele ali se considera, de certa forma, a criação involuntária do multiverso. Depois vai ter aquela história em que o Flash da Era de Prata encontra com o da Era de Ouro, que ali se cria o multiverso mesmo, mas aqui se cria um personagem que é o Barry Allen, que é o Flash. Só que existia um outro Flash antes, que era o Jay Garrick. E aí esse Flash simplesmente fica num limbo por algum tempo. Depois alguns leitores começam a perguntar: tá, mas o que aconteceu com aquele Flash? Ele não existe mais? Enfim, né? E aí a DC tem que dar respostas a isso. Pode seguir, Maurício. E daí então vai se criar a ideia das terras paralelas. As terras paralelas inicialmente são duas. Tem a Terra 1, que é a linha editorial principal da DC na década de 50, ali no começo da Era de Prata, e a Terra 2, que tem os personagens clássicos, que foram criados ali logo depois da primeira aparição do Superman em 1938. Então, por exemplo, nessa imagem aqui, a gente tem a Sociedade da Justiça da América, que são personagens da Terra 2. Por que que essa não é a Terra 1? Porque a linha principal da DC não estava mais ali, estava na Terra 1. Então, esses personagens são os da Segunda Guerra Mundial. E a partir daí, começa uma multiplicação dessas terras, com dois fatores. Primeiro, sempre que havia uma história onde acontecia alguma coisa muito diferente com um personagem, se criava uma terra paralela, ou mais tarde se dizia: não, mas isso aconteceu no Ellsworth, uma terra paralela. Então, aí tu tem um sem número de terras paralelas que vão nascendo cada vez, por exemplo, que o Superman, ao invés de usar um uniforme azul e vermelho, usa um uniforme vermelho e azul, invertendo as cores. Isso é de outra terra. Então, aí se multiplica, né, com algumas histórias assim. E também com a chegada de personagens de outras editoras que a DC ia comprando. Né? Então, aí ia se publicando as histórias, né, e essas histórias se passavam num ambiente onde esses personagens raramente ou quase nunca interagiam com os personagens clássicos da DC. Isso levou a um sem número de terras, por isso, quando chegar na crise, vai se falar em infinitas terras, porque realmente eles já tinham quase perdido a conta de tantos universos paralelos. Pode seguir, Maurício. Essa é a primeira crise na Terra 1, né? Então, de novo, né, a gente tem a admissão que existem universos paralelos, se dá naquele número da revista do Flash, onde ele encontra com a versão antiga do Flash, né? E aqui a gente tem a primeira crise, e a partir daqui a DC passa a nomear como crise os encontros de super-heróis, de personagens de terras diferentes. E geralmente ela faz uma por ano. Então a primeira foi o encontro da Liga da Justiça com a Sociedade da Justiça. Aí algumas coisas acontecem,
Por exemplo, vocês estão vendo a Canário Negro lá junto com a Sociedade da Justiça. A Canário Negro original, ela era da Terra 2. Ela é uma personagem mais antiga. E ela passa a habitar a Terra 1. Né? Ela depois vai se envolver com o Arqueiro Verde e tal. Então, aí algumas coisas começam a acontecer e a misturar um pouco nessa essa cronologia. Então, a Crise nas Infinitas Terras, ela não é original como uma história de encontro de personagens de universos paralelos. Ela tem uma tradição toda, e aí tem várias crises que acontecem na DC antes da Crise nas Infinitas Terras, mas ela é apresentada no cinquentenário da DC como a crise das crises. Nenhuma outra crise reuniu todos os super-heróis da DC. E essa crise das crises se propunha a uma coisa ousada, que era ser a grande aventura final de todos os personagens. Era final mesmo, porque nada daquilo que existia até então existiria depois. Isso a gente vai ver, na sequência. Pode seguir, Maurício. Bom, e aí eu quero começar uma aproximação com o Apocalipse. Aqui eu estou colocando a capa de um quadrinho que eu aconselho muito vocês a conhecerem, que é esse lançamento, veio pela Script esse ano ou ano passado, agora acho que foi esse ano, que é uma ilustração do livro do Apocalipse, é um quadrinho do livro do Apocalipse, feito lá pela editora Bonelli da Itália. É fantástico, fantástico. Então, quando eu tratar agora de Apocalipse, eu vou trazer algumas ilustrações, algumas páginas desse quadrinho da Bonelli. Ele é muito interessante porque ele pega o livro do Apocalipse em si. Aliás, a fala já podia ser sobre ele, mas eu só vou usar como ilustração. Mas só para dar esse parênteses, ele pega o livro do Apocalipse, ele quadriniza, mas ao mesmo tempo ele vai mostrando na história as discussões teológicas sobre o livro do Apocalipse ao longo do tempo. Então é muito interessante, aconselho muito vocês a conhecer. Essa aqui é a capa original, está Apocalipse ali, está em italiano, né? Bom, primeira coisa, então, Apocalipse, a gente conhece muito o Apocalipse, que está lá no final da Bíblia, que é o texto sagrado cristão, mas ele não é um escrito isolado. Ele está lá no final porque ele tem um significado, ele tem um papel ali no final de todos os livros da Bíblia. Pode passar, Maurício. Então, Apocalipse é um gênero narrativo antes de mais nada, ele não é o nome de um livro, simplesmente. Ele nasce lá no ambiente do Antigo Testamento, ambiente veterotestamentário, no ambiente judaico. Aqui está, né, ilustrações aqui, uma página, outra página do Apocalipse da Bonelli. Ele vai surgir, esse gênero literário, ele vai surgir quando os territórios israelitas judaicos passam a sofrer invasões de grandes potências estrangeiras. Ele surge como uma narrativa oral de resistência. Ele é o cultivo da memória e da esperança daquele povo que está sendo invadido, daquele povo que está sendo escravizado, morto, dizimado por essas superpotências. Então, é a memória e a narrativa da esperança desse povo na aliança com o Deus libertador. Então, eles sabem que, apesar daquele momento estar passando, eles têm fé nesse Deus que liberta e que tirou eles do Egito. Daí, então, eles começam, nessas narrativas, a projetar a superação dessas crises. E isso é o Apocalipse. A palavra Apocalipse, ela significa revelação. E isso é muito importante, porque a crise nas infinitas terras é, antes de mais nada, uma saga de revelações. Então, por isso essa aproximação. No Antigo Testamento, e aí me corrija se eu estiver errado, Rubem, o Apocalipse mais conhecido é o que aparece lá associado ao profeta Daniel, que acontece lá no exílio da Babilônia. E é lá que vai aparecer a figura do Filho do Homem, que mais tarde é um dos títulos dados a Jesus. Filho do Homem é a imagem transcendente do ser humano que representa a humanidade inteira junto de Deus no final dos tempos. Então, ali, vivendo no exílio da Babilônia, se projeta nessa narrativa de resistência como seria a superação do grande poder da Babilônia pela libertação do Deus Javé ao seu povo da aliança. Rubem, não sei se tu quer fazer algum comentário sobre isso, ou fazer uma coisa participativa aqui, porque realmente tem um grande especialista aqui conosco, dos que eu conheço aqui, talvez tenha outros, né? Perdão se eu não reconheço, mas o Rubem eu sei que é alguém muito familiarizado a isso. Pode No seguir, pode falar, Rubem. Antigo Testamento, o único exemplar típico do gênero apocalíptico é o livro de Daniel, né? Especificamente a segunda parte, capítulos 7 a 12, que traz uma linguagem mais próxima mesmo, né? Você tem alguns antecedentes em termos de linguagem
da literatura profética tardia, né? Por exemplo, no livro do profeta Zacarias. Mas o gênero mesmo, Apocalipse, né, a gente percebe mais claramente no livro de Daniel, né? É o único dentro do Antigo Testamento. Depois dele vai haver, na verdade, o movimento, né, de apocalipsista judaico, ele começa talvez antes, no século terceiro ainda, né? O livro de Daniel é do segundo século, mas depois dele, então, vai haver outros apocalipses e o cristianismo mais tarde, nos primeiros 2 séculos, vai se apropriar do gênero, né? Perfeito. Então, isso é importante, porque não é algo criado no cristianismo, é algo que já vem de muito antes e é uma narrativa de resistência. Pode seguir, Maurício, por favor. Então, seguindo aqui um pouco ainda com essas ilustrações do quadrinho da Bonelli, então, Apocalipse é revelação. A revelação que está nesse estilo literário se refere àquela que se dá diante do Criador e não diante dos poderes estabelecidos na Terra. Isso é interessante, porque se a gente pegar aqui de uma forma mais histórico-crítica, se nós pensarmos nas grandes potências, os grandes poderes que hoje, de certa forma, determinam rumos para a humanidade, a gente percebe que esses grandes poderes sempre tentam definir a nossa vida, definir quem nós somos. O Apocalipse é resistência porque ele diz que não, quem define é Deus. Não é nenhum poder, não é nenhum império, né? Só Deus conhece suas criaturas profundamente, só Deus sabe para que elas foram criadas, né? Na cultura judaica, o Apocalipse é a afirmação desse povo derrotado como povo eleito, tipo, nós somos escravos, mas nós sabemos que nós não nascemos para a escravidão. E no cristianismo é a vitória das vítimas sobre quem as vitimou, não com vingança, mas com o rompimento do ciclo de violência através da compaixão. E daí nós vamos ter vários elementos simbólicos que vão aparecer lá. Uma dica, né, para quem quer entrar um pouco nesse clima apocalíptico, o melhor caminho é pegar a produção que o Bob Marley fez. Vários álbuns do Bob Marley, mesmo que ele não denomine assim, por causa das raízes rastafarianas dele, eles são apocalípticos, inclusive com a referência à Babilônia e tal. Então eles têm essa coisa de revelar, né, que poderes são esses e de onde vem a libertação. Então fica uma dica aqui musical, né? O reggae é apocalíptico. Pode seguir, Maurício, por favor. O Apocalipse de São João, então, lá ele seria a revelação última, né? Não é a adivinhação do que vai vir, mas é a proclamação do sentido final de tudo que acontece. Então, isso é outra questão que está na crise. Qual é o sentido disso tudo? Qual é o sentido de todos esses personagens, né? Qual é o papel deles, afinal? Esse escrito de João vai surgir num momento de perseguição muito violenta aos cristãos pelo Império Romano, e ao mesmo tempo surge num momento em que o cristianismo ele se multiplicava através de várias comunidades, cada vez mais diversificadas, mas cada vez mais plurais. Então havia duas ameaças, duas crises, na verdade, enfrentadas pelo cristianismo na época. A ameaça romana, que era violenta e estava matando muita gente que estava ligada ao cristianismo, e a diversidade das comunidades, porque ele já não estava ficando complicado de administrar tanta diversidade entre essas comunidades. E aí era preciso retomar também essa centralidade no seguimento de Jesus. Isso vai ter muito a ver com essa coisa das infinitas terras. Então, isso é uma coisa que, para mim, é muito explícita, né? As infinitas terras e as diversas comunidades cristãs. Pode seguir, Maurício, acelerar um pouquinho aqui. Bom, aí o Apocalipse ele é cheio de símbolos, né? Essa cores, seres, números, né? Que, de certa forma, levam ao entendimento, não é uma adivinhação do futuro, mas é um entendimento profundo do presente. Os símbolos apocalípticos falam do presente que se vivia no seu sentido mais profundo, na sua dimensão mais profunda, que é a dimensão religiosa. Vamos seguir adiante? E aí a gente entra na crise. Primeira coisa, não vou nem tentar aqui forçar a barra dizendo que a crise foi criada e inspirada no Apocalipse de João. Não se trata disso. Mas a gente pode encontrar no Apocalipse de João, principalmente, uma boa chave de leitura para a crise nas infinitas terras. E aí eu afirmaria o seguinte: sem a grande influência desses textos sagrados na cultura ocidental, uma história como essa talvez não seria possível. Por quê? Porque ele é um código.
Apocalipse, ele é um código que entrou na nossa cultura como forma de interpretar o presente e predizer o futuro. Pode seguir, Maurício, por favor. Então, antes de mais nada, é uma saga de revelações, e está aqui o começo da crise nas infinitas terras, com a destruição da Terra 3. A primeira grande revelação é a infinitude do multiverso, onde cada Terra tem sua história, sua memória, seus heróis e seus vilões. E aí o grande impacto, para mim, como leitor, lá no começo, lá em 87, quando eu começo a ler A Crise nas Infinitas Terras, foi ver, na abertura, a destruição da Terra 3, né? A morte do Sindicato do Crime, que é a contraparte maligna da Liga da Justiça, e perceber que eu estava lendo ali o epílogo de uma grande história que eu não tinha acompanhado. E essa é a grande questão, a grande riqueza da crise. No momento que ela destrói essas terras paralelas, vai nos colocando na parte final de histórias que nós não acompanhamos, mas que existem e que são memória. Essa onda de antimatéria, aí uma interpretação muito pessoal minha, ela a onda de antimatéria que destrói, né, essas terras paralelas, para mim lembra muito o avanço de impérios como o Império Romano sobre outros povos, porque exatamente era esse o efeito. Eles avançavam, a máquina imperial avançava e destruía com memória a organização social, política daqueles povos, e aí também o colonialismo e outras coisas, são como grandes ondas de antimatérias que destroem universos inteiros. E depois esses universos se recodificam e renascem como resistência a essas ondas. Pode seguir, Maurício. Logo no início também a gente é apresentado ao Pária, né, esse personagem, que é uma testemunha do fim do multiverso. Depois é revelado por que que ele recebe esse castigo, entre aspas, de ser teleportado para um mundo quando ele está prestes a ser destruído. E aí é interessante, porque a gente tem um paralelo bíblico a fazer aqui, que é com a palavra testemunho. A palavra testemunho, em grego e no contexto bíblico, tem esse nome aí, que é mártires. Então, ele é uma espécie de mártir da crise, ainda que ele não perca a vida, né? Mas ele tem esse martírio de ver vários mundos sendo destruídos, ou seja, ele é a testemunha. Ele está dizendo: olha, está vindo alguma coisa, vem alguma coisa. Então, também tem uma dimensão profética aqui no Pária, e ele acaba absorvendo para ele as dores dos outros. Então, é um exercício da compaixão, sentir a dor do outro e viver com essa dor. Até certo ponto, é um papel semelhante ao de João, que também é um visionário e também começa a dizer como que esse presente está organizado e que futuro talvez venha aí a partir da esperança que se tem em Deus. Pode seguir? As diferentes terras, elas foram todas a partir do mesmo Messias, que é o Superman, e, já falava antes, podem ser equiparadas às diferentes comunidades cristãs contemporâneas ao escrito de João. E a semelhança das comunidades cristãs do tempo de João, também aqui as diferentes terras, por mais diferentes que sejam entre elas, vão sofrer a mesma perseguição, a mesma ameaça, por causa do mesmo Messias, porque sem o surgimento do super-homem, do Superman, nenhuma delas existiria. Então, esse é outro paralelo, né? As diferentes comunidades e as diferentes terras paralelas. Pode seguir, Maurício. O Apocalipse vai trazer várias representações do mal, né? E simbolizando os diversos males que se abatem sobre a humanidade, especialmente o mistério iniquitatis, o grande mistério do mal, que existe sem explicação, e que não tem nada a ver com aquela coisa de, ah, se Deus é tão poderoso, por que que o mal existe? O mal é um mistério dentro da tradição judaico-cristã, e Deus não é poder, Deus é amor. Então isso é uma outra questão a ser discutida. Então, essas imagens do mal que aparecem no Apocalipse, elas são imagens atuais para aquele contexto, e elas também podem devem ser atualizadas diante das grandes aflições humanas contemporâneas. Pode seguir, Maurício. Qual é a grande imagem do mal na Crise das Infinitas Terras? É o Anti-Monitor. E aqui é interessante, se faz a grande saga da DC, e o vilão da grande saga não é um vilão clássico da DC, é um novo vilão, mas ele não é um simples vilão. Ele é o mal encarnado. É impossível de ser derrotado, ele derrota a todos. E aí ele traz com ele outras derivações do mal, como aquelas sombras vivas, como o poder que ele tem sobre a precursora mais adiante, ou logo no começo da saga. E ele é o mal absoluto, ele é o mal primordial, ele está lá desde o início. Então isso também remete muito à imagem do mal judaico-cristã, está lá desde o início. Ele é a antimatéria do nosso mundo. Então,
Essa é uma comparação teologicamente muito rica. Se a gente for pensar o mistério do mal no judaísmo, no cristianismo, ele é muito próximo dessa questão da antimatéria. É algo que corrói a realidade. E o antimônio é a encarnação disso, e ele vai provocar, como ele é o mal absoluto, ele vai provocar alianças improváveis que tentam sua derrota, alianças entre vilões e heróis, por exemplo, que sempre foram inimigos. Pode seguir. A gente tem essa figura do monitor, que aparece já bem antes da crise, ele vai sendo inserido aos poucos nas histórias da DC, e ele é uma figura profética. Os profetas bíblicos, eles não são adivinhos do futuro. Eles são profundos conhecedores do presente que confrontam esse presente com a aliança que o povo de Israel tem com Deus. O papel do monitor é muito esse. Ele revela uma ameaça que está em curso no multiverso. Ele vem dizer de algo que ninguém percebeu ainda, mas está vindo aí e que vai acontecer e que é preciso tomar uma atitude diante disso. Então ele vai apresentar os caminhos de superação dessa crise. Esses caminhos de superação passam pela fidelidade a uma aliança também, a aliança ao monitor, que vai reunir amigos e inimigos e também requer a coragem de cada um para se sacrificar por essa aliança. Então, o monitor tem esse papel profético e ele também, né, vai perder a vida dentro da saga da crise. Isso não é spoiler, porque essa saga saiu em 85, então todo mundo já sabe que o monitor morreu. Pode seguir adiante, por favor. A gente vai ter sacrifícios, né? Muitos personagens morrem, mas tem dois personagens que, de certa forma, são mais simbólicos, mais catárticos, né? Porque são personagens que naquela época estavam muito mais popularizados na DC. São a Supergirl e o Flash. Aqui está a página da morte da Supergirl. Eu não peguei aquela clássica do Super-Homem com ela, Superman com ela nos braços, que todo mundo conhece, mas aqui fazer desse mundo, desses universos todos, um lugar melhor, né? Como é que ela morre? Ela se sacrifica tentando destruir a armadura do Antimonitor para possibilitar a derrota dele. Ele realmente tem um dano muito grande ali com o sacrifício da Supergirl. E nos funerais da Supergirl, né, quando termina ali o tempo ali de despedidas, o Superman leva o corpo da Supergirl para o Sol. E isso, para mim, tem uma interpretação muito próxima também do cristianismo, porque a figura do Sol, ela foi recodificada pelo cristianismo a partir da cultura romana. O sol na cultura romana é o sol invictus, ninguém vence o sol sempre aparece. E o sol invictus no cristianismo é o próprio Cristo. Então, é meio que Superman levando ela para esse sol invictus ou para esse Cristo eterno, entregando, né, os restos mortais dela para esse sol que está sempre lá e que lhe dá o poder, lhe dá a força e que possibilita que ele haja, na sua missão. Pode seguir? E aqui tem as quatro páginas da morte do Flash, né? A morte do Flash, bom, e aí está o trauma do Bruno, como ele falava, né? Ela tem uma dimensão mitológica e Vou sair teológica. que eu não aguento ver, desculpa, não vou aguentar. Primeiro, né? Mitológica, porque aí o Flash, ele revela, eu acho aqui mais do que nunca na crise, o papel dele na DC, o papel que fica perpetuado, que vai aparecer muito agora nesse filme do Flash, apesar desse filme se basear no Flashpoint, mas essa coisa de estar onde ele quiser, por causa da supervelocidade e da força de aceleração. Então, primeiro, a imagem mítica do Hermes, que é o mito no qual se baseia o Flash da Terra 2, o Flash original, o Jay Garrick, né? Essa coisa do Mercúrio, Hermes, porque ele tem a tarefa de levar a mensagem da chegada da crise. O Hermes é a divindade mensageira na mitologia greco-romana, né? Então e o Flash, ele assume esse papel, ele está levando a mensagem da crise, ele está passando em vários universos paralelos para dizer que a crise está chegando. E tem uma dimensão teológica que aproxima ele dos anjos, né? O anjo judaico-cristão, ele é o mensageiro de Deus. E isso já tem uma certa recodificação, talvez, com a própria imagem de Hermes. Mas também tem uma dimensão cristológica, porque o próprio Flash se torna a mensagem. É, então, aí, quando a gente pega ali a imagem do Cristo, Cristo não é um mensageiro, ele é a mensagem. O Flash se torna a mensagem. E aí tem uma das passagens que eu não consegui localizar aqui para colocar, que para mim, assim, isso me impactou muito quando eu li lá na minha adolescência, que é na morte do Flash, que na verdade não é morte, ele é absorvido pela força de aceleração,
Ele se torna o próprio raio que atingiu Barry Allen e transformou Barry Allen em Flash. Então, ele é a própria mensagem. Então, isso para mim é uma coisa assim fabulosa, né? Ter sido imaginada, porque aí isso revisita lá o começo do multiverso, que é quando o Flash é criado. Então, ele mesmo é o provocador do próprio poder dele, ele mesmo é o provocador daquilo que vai acontecer com ele, e isso remete ao Kairos. Ele vai. Isso, Rubem. Ele vai, então, ele vai viver para sempre nesse tempo propício, que é a experiência de eternidade. Vale lembrar que o Barry Allen morre aqui na Crise das Infinitas Terras em 85, ele só vai voltar 20 anos depois. Quem assume ali o manto do Flash é o Wally West. E aí tem toda uma história pós-crise do Wally West no psicanalista, dizendo que ele não merecia assumir o manto do Flash. E aí toda essa história é perpassada por aquele poema chamado C, para terminar dizendo: ah, se consegues fazer tal coisa, tu agora tu és um homem. Né? Então esse momento é muito muito poético e muito rico nessa produção da DC, porque ele vai chegar a camadas muito profundas a partir da superaventura. Pode seguir, estamos quase concluindo. Aí vem o espectro, né? O espectro para mim remete à questão da comunhão do espectro. Ele é o espírito da vingança, ele conecta o mundo dos vivos e dos mortos na busca pela justiça e equilíbrio de ambos. E é o espectro meio que vai decidir o final da crise. Apocalipse vai se mencionar a multidão dos que tiveram as roupas alvejadas pelo sangue do Cordeiro, que são as pessoas martirizadas pela injustiça ao longo da história humana. O espectro tem mais ou menos essa imagem. Claro, na superaventura ele é alguém que age para se vingar, mas ele remete a esses que tiveram sua vida tirada, abreviada pela injustiça e pela violência. Lá no final, segundo o Apocalipse, são as vítimas que vão emitir seu julgamento sobre a Terra. Então, o espectro ele fala pelas vítimas da violência. Então, ele também ele está julgando e ele está agindo sobre o antimonitor e a crise. Pode seguir. A conclusão, então aqui tem duas páginas importantes, né? Dois momentos importantes da conclusão da crise. Uma é quando deixa de existir o multiverso e passa a existir a única Terra da DC, que vai durar até retomarem o multiverso depois de uma outra saga, né? E isso remete diretamente a Apocalipse 21, versículo 1. Vi então um novo céu e uma nova terra. O primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existia. Ou seja, o multiverso já não existe mais. Todos estão na mesma terra. Então é criado um novo céu e uma nova terra. E o novo céu é o lugar onde habitam o Superman da Terra 2, o Superboy Prime e o Alex Luthor, para basicamente aqui a Trindade Salvadora do universo DC na crise nas Infinitas Terras. Eles habitam esse limbo e só vão voltar lá naquela crise final, onde o multiverso vai ser refeito. Pode seguir. E aí nós temos uma publicação pós-crise, que é uma espécie de quem é quem, também feita pelo Wolfman e pelo Pérez, que é a história do universo DC, onde a precursora vai contar a história dessa nova Terra. E aí ela assume muito esse papel de João, né, do João, que é o autor do Apocalipse, apresentando como é que tudo se reordena a partir da crise nas Infinitas Terras, no fim do multiverso. E o mais interessante está nessa página que eu coloquei aqui, né, que é o quadrinho final, e está torto porque eu sou muito tosco para tirar foto, o quadrinho final da história do universo DC, onde a precursora vai dizer: e ao fazer isso, eu soube da verdade. A matéria-prima dos heróis está dentro de todos nós, à disposição para ir além da rotina normal e oferecer ajuda àqueles que necessitam. Dar alimento ao faminto, liberdade ao oprimido, segurança à vítima, paz aos sobreviventes da guerra. Eu me lembro de quando era pequena da chamada regra de ouro. Portanto, tudo que vós quereis que os homens vos façam, assim fazei-os vós também a eles. Ser herói é viver de acordo com essas palavras. Nada mais simples, nada mais verdadeiro. Eu me despeço agora. Isso está em Mateus 7, 12, e é chamada a regra de ouro porque se encontra em várias tradições religiosas que na sua origem não se comunicaram entre elas e que tem essa regra: não fazer aos outros o que eu não desejo para mim. Nada mais apocalíptico, né? E nada mais profético como sentido último de tudo aquilo que a gente estabelece sobre nós. Então, um pouco isso, né? Teria muito mais coisa para falar, mas agradeço aí o espaço e a interlocução. Obrigado.